Nesta terça-feira, 6 de setembro, o governador Renato Casagrande anunciou a implantação do primeiro núcleo do projeto Esporte pela Paz, que faz parte do programa Estado Presente, que combate a criminalidade. São 60 núcleos que nós teremos na Grande Vitória, de diversas modalidades, para que a gente mobilize as comunidades em torno do esporte, buscando a paz, né, redução da violência. O anúncio foi feito durante recepção à delegação capixaba de paradesporto, que participou das Paraolimpíadas Juvenis, ocorridas entre 26 e 31 de agosto em São Paulo. A competição reuniu 1.200 para-atletas com idades entre 12 e 19 anos, de 24 estados brasileiros. O Espírito Santo participou graças ao apoio financeiro da Secretaria de Estado de Esportes e Lazer. É bacana você ver no estado igual o Espírito Santo, você ver o esporte crescendo, os deficientes entrando em sociedade, isso é muito bom. Mais do que qualquer medalha, a experiência que esses meninos têm com essa oportunidade de viajar, participar de uma competição, isso para o crescimento, para a motivação deles de vida é fundamental. As Paraolimpíadas Brasileiras, criadas em 2007, que acontecem todos os anos, já são um dos principais eventos do paradesporto mundial. O Espírito Santo participou das últimas três edições e em 2011 conquistou 28 medalhas. Para o ano que vem, o paradesporto capixaba vai ter mais um incentivo. O governo do estado vai organizar, junto com as federações, os Jogos Paralímpicos Estaduais. É muito importante a competição estadual estruturada e organizada. Estamos dedicando esforço, os esforços necessários para que a nossa Subsecretaria de Esportes e Lazer, junto com as federações paradesportivas, tenham condição de montar, no mínimo em 5 modalidades, as Paraolimpíadas Escolares Capixabas do ano que vem.